Como é que é, meus putos? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, Daily Vlog vai ser focado no jogo do Porto. Ah, portanto, fiquem. Beijo. Só coisa boa. Espera. Olha, é duas cervejas que só duas cervejas? Não, tu não bebes. Ai. Tu tenho aqui só um, olha. Tenho aqui esse preço. Água. Ice tea e água. E bem, cerveja. Um deles. Pronto. É só para eles que não é preciso partir. ...40 graus lá fora. Malta, paramos aqui numa estação de serviço. Está um calor do caralho. Vocês não têm noção, mano. Com 40 graus aqui fora. Puta da bafada. E isto é só portistas aqui. E já se fez aqui um bocadinho a festa e tal. Eu tinha telemóvel no carro, portanto não deu para gravar. Já chegámos, meus putos. Já estamos aqui estacionados. Vem aqui a machine. Vamos comer agora qualquer coisa e beber. Depois vamos para o campo. Estamos para aí a 5 minutinhos a pé. 1 hour later. E eu, meus putos, estamos agora a ir aqui para... Pô, estádio, vamos ter que andar para aí 10 minutos. Eu tenho aqui uma mochila, não tenho nada dentro, é só mesmo para pôr o telemóvel porque eu não tenho bolsos. Espero bem que deixem entrar por toda a mochila, senão vou ter que ir para trás, pousar a mochila e são mais 20 minutinhos. Pois. Portanto, siga, bora! Não se esqueçam de deixar o like, subscrevam o canal, partilhem este vídeo. Eu vou fazer série dos jogos do Porto, eu vou tentar ir a todos os jogos, tanto em casa como fora. Não vou conseguir ir a todos, quase certeza. Mas vou tentar ir pelo menos a 60, 70% dos jogos. E portanto, se quiserem série, comentem aí se querem mesmo série. Na zona dos comentários digam se querem série ou não. E é isso, meus putos, já nos vemos. Vamos lá, meus meninos, à conquista de troféu, caralho! Vamos, caralho! Destruir estes gajos, pá! Mais um ou dois golos e arrumar com esta merda, siga. Tira. Bem, Felipe, bem, Felipe. Thank you.
atrever a sufocar o grito ao baixo da tua ardente voz. Ao meu porto então farás vibrar a multidão no grito só de todos nós. Ó campeão, o teu passado é um livro de honras de vitórias sem igual. O teu brasão abençoado tem no teu porto mais um arco triunfal. Porto, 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 Porto. Porto, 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 Porto. Já acabou, caralho. Já se foge. Esta já não foge. Primeiro troféu da época, agora. Primeiro de muitos, caralho. Bens ao Aves pelo jogo. Mas o merecido vencedor, claramente, foi o Porto. Malta, estamos aqui em Aveiro, isto é uma fila do caralho agora, nós vamos esperar aqui um bocadinho, vamos ali para o meio da fila. Eu espero que vocês tenham gostado, a sério, eu estou rouco, não sei se dá para perceber muito bem. Eu não fui para o Super porque foi o meu avô que comprou os bilhetes, porque senão eu tinha ido para o Super, mas a série que eu vou fazer vai ser totalmente nos Pé-Dragões, seja em casa ou seja fora. Eu espero que vocês tenham gostado, deixem like, subscrevam o canal, partilhem esse vídeo aí que isso vai bombar tótil e o mágico Porto, ó, espetáculo, caralho. E agora é festejar, que horas são, deixa eu ver, meia-noite, é meia-noite certinha, pronto, falta 2 minutos para meia-noite, vamos esperar aqui um bocadinho para aí às 3, estou em casa, não vou gravar mais, e é isso meus putos, fiquem bem, até o próximo vídeo, nós somos campeões, caralho, ganhamos a supertaça, fui!